16 de maio, alegria e paz. Vamos prosseguindo com o nosso diário espiritual. Quando as mulheres falam com Deus, meditando na segunda carta aos Coríntios, capítulo 4, versículos 3 e 4. Se o nosso evangelho ainda estiver encoberto, está encoberto para aqueles que se perdem, para os incrédulos, cujas inteligências o Deus deste mundo obcecou a tal ponto que não percebem a luz do Evangelho, onde resplandece a glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Mulheres de Cristo, estejamos atentas, pois São Paulo fala claramente contra os incrédulos, que se recusam a acreditar na palavra de Deus. Ele continua a explicação, dizendo que a inteligência delas foi obcecada pelo Deus deste mundo, Satanás, o adversário do Deus verdadeiro. Que o Senhor nos livre desse pecado. Sempre que resistimos à palavra de Deus, estamos abrindo uma brecha para que o diabo haja em nossa vida. E com isso, permitimos que ele influencie os nossos pensamentos, desejos, opiniões, sentimentos ruins, más palavras que, muitas vezes, são ditas nos momentos de raiva e sem pensar. Ele quer governar o mundo e as pessoas. Portanto, vigiemos. O que Deus falou para mim hoje, como eu posso aplicar em minha vida? Vigiando e orando. Estar atento. Pedir esta graça ao Espírito Santo, ao nosso anjo da guarda, que nos revele, que nos mostre tudo aquilo que é contrário ao coração de Deus. Pensamentos que até aparentemente são inofensivos e são bons, mas que por trás traz uma grande mentira, uma grande astúcia do demônio para nos perder. Quando nós, através dos nossos pensamentos e dos nossos achismos, vamos contra os ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo, no seu Evangelho, nós estamos nos opondo a Deus e sim, escancarando as portas para o demônio entrar e rolar na nossa vida. Fazer a vontade de Deus não é fácil. Muitas vezes, eu diria até na maioria das vezes, vai contra a nossa vontade humana. Nós sabemos disso. O caminho para o céu é estreito, é difícil, exige muita renúncia. Ao contrário do mundo que oferece prazeres, felicidades, porém momentânea, e que, no final delas, a grande perda, né, da nossa alma para a vida eterna, né? A perda da vida eterna, gente, isso não tem o que falar. Então, muitas vezes, renunciar aos prazeres do mundo para ter certeza do céu vale a pena. Vale a pena, mulher, nadar contra a correnteza e contra esses pensamentos mundanos que, infelizmente, tem colocado os homens, as mulheres, numa situação terrível, né? Tão irracional, tão desumana. Sejamos prudentes, sejamos mulheres combatentes na fé, sejamos mulheres verdadeiramente de oração, sejamos mulheres como Nossa Senhora, que a todo momento da sua vida soube ouvir a voz de Deus e obedecer até o final. O que nós vamos ganhar com isso, gente? Somente a salvação da nossa alma, somente o céu. Tem coisa melhor? Eu acredito que não. Esse é o sentido que eu encontro para minha vida nesse mundo. Caminhar por ele para chegar na pátria celeste, que é o meu lugar, que é o seu lugar. Façamos isso. Morremos para os nossos desejos, para as nossas vontades, para que a vontade de Deus prevaleça em nossa vida. Só assim
teremos a verdadeira felicidade. Deus te abençoe. Até amanhã, se Deus quiser.